Olá pessoal, espero que estejam bem. Eu estou aqui em Indaiatuba, no interior de São Paulo. Muitas pessoas que vivem aqui falam: Dimas, você já tirou o passaporte e o visto para entrar na cidade? Tanta é a procura de pessoas vindo aqui para Indaiatuba. Eu entrei aqui só com o RG, pessoal, e fui muito bem recebido. Mas será que é tudo isso mesmo? Indaiatuba é uma excelente cidade para viver? Nesse vídeo eu vou colocar os pontos positivos e negativos de viver por aqui. Eu vou falar um pouco sobre a cidade agora. Indaiatuba é uma grande cidade no interior de São Paulo, próximo de grandes cidades como Campinas, por exemplo. Muito bem localizada porque está próximo de grandes cidades, belas cidades e também do aeroporto internacional de Viracopos, que fica em Campinas. Tem um IDH alto e é uma cidade que tem uma população acima de 240 mil habitantes. Vou falar um pouco sobre a história agora de Indaiatuba. Inicialmente era apenas uma vila povoada por agricultores e fazendeiros, que fazia parte do território de Itu. Essa vila foi crescendo e mais comerciantes e produtores começaram a morar em Indaiatuba. A partir disso, a cidade deu início a outras atividades econômicas, além da produção de açúcar e café, oficializando em 1830 a sua fundação. Em 1859, tornou-se independente de Itu e abriu sua própria Câmara de Vereadores. A modernidade chegou até a cidade em 1880, quando a cidade inaugurou a sua primeira estação ferroviária. Essa estação interligou Indaiatuba até São Paulo, permitindo que pessoas e mercadorias passarem a chegar ao município com mais facilidade e velocidade. Através dos trilhos da ferrovia, também chegaram muitos imigrantes da Suíça, Alemanha, Itália, Espanha e Japão, vindos da capital. O nome Indaiatuba é uma junção de dois termos da língua tupi-guarani: Indaiá, que designa um tipo de palmeiras, e tubá, que equivale a grande quantidade. Portanto, Indaiatuba significa muitos indaiás. Eu vou falar agora a melhor forma de chegar em Indaiatuba, no interior de São Paulo, pela capital de São Paulo. A melhor rodovia, a rodovia dos Bandeirantes, a SP-348. Para mim é uma das rodovias mais bem estruturadas do Brasil. São dois pedágios até a entrada da SP-75. Que interliga algumas grandes cidades, né, como Campinas, Indaiatuba, que nós vamos agora, Itu, Salto e Sorocaba. Eu, inclusive, já estou na SP-75. Então, de via rodoviária, a estrada é muito boa, vocês podem ver. Ela é bem cheia, né, porque interliga grandes cidades, mas é uma rodovia muito bem estruturada e preparada. A outra forma, com certeza, é para o aeroporto. Indaiatuba não tem aeroporto, mas tem Campinas, né? O aeroporto famoso, Aeroporto Internacional de Viracopos, que fica somente 20 minutos de Indaiatuba. A cidade de Campinas fica a 30 minutos de Indaiatuba e o aeroporto fica a 20 minutos. É uma excelente opção também para quem vem de outros estados vir para Indaiatuba. E depois lá pela rodoviária, né? Eu inclusive agora estou indo para a rodoviária mostrar a rodoviária da cidade para vocês. Vou mostrar para vocês agora o terminal rodoviário da cidade. Ele é recente, foi inaugurado em maio de 2018. É um terminal bastante moderno, vou virar a câmera para mostrar para vocês agora. Tem uma grande área de estacionamento lá no fundo, totalmente gratuito, aqui para os ônibus urbanos. Aqui a parte da frente, ele fica às margens da SP-075, que é a rodovia que interliga várias cidades aqui. Vou mostrar lá dentro para vocês agora. Aqui é a parada dos pontos de táxi. Aqui é o acesso, tanto em português quanto em inglês. Pode ver que é um terminal bastante moderno, bem iluminado, um pé direito alto. Aqui fica a área das lojas. Como é um terminal novo, ainda tem vários blocos abertos aqui para serem alugados e colocado o comércio aqui. Ali no fundo tem uma lanchonete bastante variada, os banheiros, a parte administrativa. Aqui os guichês, tem poucas empresas operando aqui, mas tem para todo o Brasil. Ó, ônibus para todo o Brasil, muitos partindo de Campinas, que fica somente a 30 minutos aqui da cidade. O Atlas da Violência 2019, Retratos dos Municípios Brasileiros, desenvolvido pelo IPEA, analisou dados de 310 cidades com mais de 100 mil moradores e considerou a quantidade de homicídios por habitantes. Indaiatuba ficou em segundo lugar nesse estudo. A Guarda Civil está com mais de 300 guardas, conta com viaturas, carros e motos.
O COI, Centro de Operações de Inteligência, possui ferramentas digitais e equipamentos de última geração para monitoramento e fiscalização. Indaiatuba conta com mais de 310 câmeras de monitoramento urbano e veicular, além de 950 câmeras do projeto Câmera Cidadã. E se você ainda não é inscrito no canal Mais 50, por favor, faça agora. A meta é 300 mil inscritos até o final do ano, está próximo. E eu conto com a sua ajuda, informando o seu ciclo de amizades, que tem um canal com conteúdo exclusivo só nosso. E não deixe também de me seguir no Instagram, sou mais50. Agradeço muito. Algumas pessoas dizem que Indaiatuba é uma cidade cara, mas ao menos para os custos de alimentação são menores que a capital de São Paulo. Uma quentinha no centro da cidade sai por R$15, um prato executivo em torno de R$20, e nos melhores restaurantes da cidade, como o famoso Bar do Pezão, você come um prato para solteiro, mas come bem para duas pessoas por R$55 em média. Sabe aquela lista de 25 produtos que faço em toda a cidade que visito? O valor em Indaiatuba ficou em R$ 521,00 e na capital de São Paulo por R$ 548,00. Os principais supermercados são Carrefour, Atacadão, Açaí Atacadista, Extra, Big, Maxi Atacado, Tenda Atacado e Macro. Há muitos postos na cidade, mas os preços variam muito. Sugiro pesquisar para economizar até entrar nos aplicativos de postos para ter cashback. Esses são os preços médios de combustíveis em Indaiatuba em setembro de 2021. Veja nesta tabela que os preços médios de Indaiatuba estão melhores que São Paulo, tanto para a gasolina quanto para álcool. Trocaram a empresa antiga, pois havia várias reclamações e falta de investimentos na frota. A nova empresa colocou ônibus todos novos, com Wi-Fi, ar-condicionado, plataforma para cadeirantes e espaço para levar o cachorro. E há um aplicativo para definir o seu ponto de origem mais próximo de acordo com o seu destino. A passagem custa R$ 4,10, dados de setembro de 2021. Indaiatuba possui um grande corpo médico, formado por médicos, enfermeiros, técnicos, agentes de saúde, dentistas, etc. O município conta com 21 unidades de atenção básica, 17 unidades especializadas e o Hospital Augusto de Oliveira Camargo, e uma UPA 24 horas que atende o SUS. Estão montando um centro de atendimento para oncologia. Há o Hospital Privado Santo Inês, da Rede Samaritana. E para quem tem plano de saúde, pode contar com o atendimento da rede de hospitais de Campinas, que fica a 30 minutos da cidade. A cidade é repleta de atrações para os moradores e muitos praticam esportes, pois há 20 espaços de esportes da prefeitura. Como uma cidade plana, muitos praticam ciclismo e há várias trilhas ao redor da cidade para quem pratica mountain bike. Pela proximidade das belas cidades e ótimas estradas, o povo faz o turismo bate e volta para aproveitar as belezas de outras cidades também. E não podemos deixar de mencionar as grandes festas da cidade, que foram paralisadas devido à pandemia, mas tem previsão de retorno já neste fim de ano, com a celebração do Natal. Vou mostrar agora os principais pontos turísticos da cidade. O Parque Ecológico é o principal parque da cidade. O parque foi planejado originalmente pelo arquiteto e urbanista Rui Otaki. A primeira etapa de sua extensão foi inaugurada em 1992. São 16 quilômetros de pista de caminhadas, ciclovias e ciclofaixas. Abrange sua extensão bosques, lagos, jardins, áreas de recreação, campos de futebol de areia e vôlei, quadra de tênis, pista de bicicross, pista de skate, raia de remo olímpico, várias coisas. E também conta com um parque temático para as crianças e o parque infantil e um teatro multidisciplinar. O Parque do Mirim, construído no entorno da barragem do rio Capivari-Mirim, conta com uma extensão área verde, áreas de convívio com quiosque, academia para a terceira idade, fonte interativa, playgrounds, decks de pesca, mirantes, quadras e também várias opções de lazer. Museu da Água, construído às margens da represa do Cupini, a primeira captação de água do município, abastece a cidade desde 1937. O museu tem a proposta de ser um espaço para contar a história da água em Indaiatuba e sua importância e uma perspectiva universal. Casarão Pau Preto é o Museu Municipal Antônio Reginaldo Jace. O casarão, como é popularmente conhecido na cidade, é uma construção que data do início do século XIX, provavelmente entre 1810 e 1820, cujas paredes de taipa, de pilão e de mão são testemunhos de técnicas construtivas daquele período. Já haviam me comentado sobre a limpeza da cidade e fiquei impressionado. Todas as praças e parques bem cuidados, canteiros das avenidas, jardinagem, enfim, é uma cidade que dá gosto de andar. Eu quero fazer um pedido para os moradores que insistem em não cuidar da cidade. Por favor, se você não fizer a sua parte, é impossível para qualquer governo cuidar da limpeza da cidade.
Povo educado é povo limpo. Há vários distritos industriais pela cidade e muitas pessoas vêm de outras cidades ao redor trabalhar em Indaiatuba devido à quantidade de grandes empresas e empregos gerados. São 899 indústrias na cidade, sendo as mais conhecidas Toyota, Lenovo e Unilever. Além disso, os shoppings, o Polo Shopping, Indaiatuba, o Shopping Jaraguá e o Parque Mall, abrigo Bobatempo, cartórios e agências da Previdência Social. Tem uma agricultura bem forte, com forte presença de colonos de japoneses e suíços. A uva é hoje a principal cultura agrícola do município, um dos maiores produtores estaduais. Indaiatuba foi destaque nacional pela segunda vez consecutiva em 2020. A cidade é a primeira no estado e a segunda do Brasil com melhor IDEB, Índice de Desenvolvimento da Educação Básica, entre os municípios com mais de 200 mil habitantes. A rede municipal possui 81 unidades de ensino básica. São 3 escolas técnicas particulares e uma municipal, e uma faculdade pública e 2 na rede privada. Fundação Indaiatubana de Educação e Cultura, o FIEC, promove em parceria com a Prefeitura de Indaiatuba educação e cultura desde 1985. É uma instituição pública municipal. A Escola Técnica é referência nacional no ensino profissionalizante e oferece uma das mais completas infraestruturas do país, diferenciando-se de todas as outras por ser uma escola pública totalmente gratuita. Centro Universitário Privado Max Planck é referência em curso para veterinária e gastronomia e desde 2020 tem um curso de medicina. A Indisat mede a satisfação de 16 serviços públicos, além da atuação dos governos municipal, estadual e federal. A partir dos critérios ótimo, bom, regular, ruim e péssimo, obtém-se uma classificação que classifica o município conforme o grau de satisfação do serviço estudado. A administração pública de Indaiatuba tem 71,5% de ótimo e bom. Devido ao crescimento acelerado da cidade, já tem um plano diretor até 2035. Indaiatuba é a 14ª cidade mais inteligente e conectada do Brasil, entre os municípios de 100 a 500 mil habitantes. Indaiatuba tem excelência em qualidade de vida e indicações de saneamento básico, 100% do esgoto é coletado. 98,5% da população recebe água tratada através de uma rede de mais de 1.040 quilômetros. Fiquei maravilhada com a quantidade de ações sociais para os moradores. Vou falar das ações para os idosos. Centro, dia e permanência para idosos, para aquelas pessoas que precisam trabalhar e não tem com quem deixar o idoso, tipo uma creche para idoso. Vila dos idosos, uma vila para o idoso morar com toda a infraestrutura. O idoso só paga um aluguel social. Espaço Bem Viver, nesse núcleo esportivo exclusivo para idosos acima de 55 anos, aulas de pintura, artes, musculação, ginástica, funcional, alongamento, dança, condicionamento físico, informática, voleibol e veja a maravilhosa piscina aquecida para hidroginástica, inclusive com elevador para ajudar os mais necessitados. Eu vou colocar nos detalhes desse vídeo o link de todas as atividades para idosos em Indaiatuba. Auxiliar as pessoas a conquistarem o sonho de ter a casa própria, especialmente a população de baixa renda, esse é um dos princípios da Secretaria de Habitação de Indaiatuba. As parcerias firmadas com a iniciativa privada nos últimos 4 anos estão possibilitando que aproximadamente 5 mil pessoas consigam adquirir a casa própria, por meio do programa Minha Casa Minha Vida. Devido à grande procura por morar em Indaiatuba, já há carência de imóveis disponíveis na cidade. É muito comum achar imóveis com 3 dormitórios e não 2 dormitórios em Indaiatuba. Os melhores bairros para morar de classe média são bairros abertos de classe média alta, faixa de preço de 800 a 1,1 milhão, imóveis de 3 dormitórios, e os bairros são Vila Suíça, Vila Havaí, Esplanada e Chácara Real. De classe média, o Jardim Pau Preto, por volta de 800 mil reais. Bairros bem localizados, como a Vila de Todos Santos, Dom Bosco, Cidade Nova, em torno de 800 mil, e casas menores em torno de 500 mil. Bairros de classe média, um pouco mais afastados, Jardim Europa, Jardim Bela Vista, Jardim Regente e Jardim Regina, em torno de 700 mil. Bairros mais simples, de classe média, em torno de 600 mil reais. E os bairros mais para aposentados, recomendado principalmente Cidade Nova, que é uma região mais plana, com boa infraestrutura de comércio, bancos e hospitais. E segue uma indicação de imobiliária que eu recomendo na cidade. Fale com o Jefferson, que é o proprietário, pelo WhatsApp embaixo. Esses casos mencionados foram todos para bairros abertos. Agora, para condomínios fechados, lógico, vai depender muito do estilo do condomínio e do tamanho dos terrenos e do imóvel. Mas você pode encontrar em condomínios fechados desde 600 até 1,5 milhão de reais.
Um comércio completo no centro da cidade, isto é, você encontra de tudo em termos de produtos e serviços e não precisará se deslocar para outra cidade. Três grandes shopping centers com loja âncora de grandes departamentos e o Parque Mall, onde está o Poupa Tempo, cartórios e agência da Previdência Social. Em Indaiatuba, o verão é longo, morno, abafado, com precipitação e de céu quase encoberto. O inverno é curto, agradável e de céu quase sem nuvens. Ao longo do ano, em geral, a temperatura varia de 13 a 30 graus e raramente é inferior a 9 ou superior a 34. Baseado no índice de turismo, a melhor época do ano para visitar Indaiatuba e realizar atividades de clima quente é do meio de abril ao fim de setembro. A cidade oferece uma boa rede de hotéis e pousadas. Vou citar os hotéis que têm um bom custo-benefício, além de serem bem localizados. Preços de setembro de 2021. Royal Palm, R$ 255,00 a diária, Vitória, R$ 401,00, Trevon Inn Wise, R$ 304,00, The World, R$ 235,00. Os hotéis mais simples, Augie, R$ 209,00, esse que eu fiquei hospedado, Santa Rita, R$ 169,00. Além disso, há as opções por temporada, usando a plataforma Airbnb, por exemplo. Então, concluindo, pessoal, é uma realidade, as pessoas estão se movimentando. A pandemia trouxe o seguinte: cara, eu estou vivendo nessa cidade grande, em espaços pequenos, apartamentos apertados, não estou vivendo, meus filhos também não estão vivendo adequadamente. Vou procurar cidades menores que tenham mais segurança, mais qualidade de vida, mais espaço, mais verde para poder aproveitar. Então, uma movimentação enorme de pessoas para cidades do interior, dos grandes estados, né, as capitais dos grandes estados. Indaiatuba é uma delas. Incrível que Indaiatuba cresceu 25% nos últimos 9 anos. E vocês perceberam como a cidade cresceu e está sendo preparada para esse crescimento ainda maior. Muitas pessoas podem falar, mas Indaiatuba é uma cidade cara. Infelizmente, nessa vida, pessoal, tudo que é bom custa caro. Se você estiver procurando preço, com certeza não é aqui. E também você não vai poder exigir qualidade nessa cidade que você for. Indaiatuba é bom para quê? Trabalho. Vocês viram que a quantidade de indústrias que tem aqui, polos industriais, desenvolvimento, startups, escolas técnicas, escolas profissionalizantes para os seus filhos e para vocês também, uma infraestrutura de apoio fenomenal, né? A limpeza da cidade, a segurança da cidade, o cuidado com as coisas, esses parques maravilhosos que nós temos aqui. Então, com certeza, Indaiatuba é um local que vocês devem colocar na sua lista para vocês conhecerem, pelo menos. Uma coisa importante, que também Indaiatuba é super interessante para as pessoas idosas, né? Porque ela é uma cidade grande, né? 240 mil habitantes, um pouco mais, mas com certeza tem aquele jeitão de cidade pequena, cidade do interior. Espero que não perca esse jeitinho do interior, que é tão bom, é tão gostoso, é tão simples. Então, com certeza, Indaiatuba é bom para estudar, para trabalhar, para empreender e, com certeza, viver com qualidade de vida. Então, vem fazer aqui uma visita à cidade, venha passear aqui, conhecer os restaurantes, os parques, curtir um pouco a cidade e verificar se Indaiatuba cabe na sua vida nesse momento. Eu fico por aqui, pessoal, espero que tenham gostado desse conteúdo. Se sim, por favor, compartilhe esse vídeo para mais pessoas, para que as pessoas consigam refletir mais sobre a sua vida e verificar quais são as cidades que eu estou mostrando para vocês. Nas próximas semanas eu vou estar em Maceió e Aracaju fazendo vídeos dessas grandes capitais para mostrar para vocês. Um forte abraço a todos, Dimas Moura, aqui do canal Mais 50, direto aqui do Parque Ecológico de Indaiatuba. Tchau, tchau, pessoal!